jong. Ja. Sim, as duas primeiras.
Vamos
Houd me terug, Tom. Está na sala. Para mais rosca. Duas bombas, não? Preciso de um arume. Olha, mas... Aquela era a pena. Era a pena. Se não estou a A minha seringa aqui me dá mão, não foi a seringa lá posso cagar a agulha. Não tem essa muito brinca? Dá. Tem mais alguma coisa para cá? Para outra seringa para cá! O que é que falta no número? Vou começar de trás para a frente. Deixa eu passar por cima agora. Deixa eu passar agora.